Exatamente, justamente para inibir a não presença do médico. Né? E é um direito também, e uma forma da própria população poder nos ajudar a fiscalizar. Né? Então, a partir do momento que a Secretaria de Saúde solte uma escala de plantonistas, seja ele de núcleo, UBS, Unidades de base de Saúde, ou pronto-socorro, ou núcleo de especialidades, ao próprio paciente e os acompanhantes, os familiares terão esse acesso. Então, isso aí é uma forma bem positiva, fácil de também ajudar na presença daquele profissional. Também isso aí é mais uma forma, como eu disse, de nos ajudar e a população também ajudar a fiscalizar. Quero deixar bem claro que nós temos excelentes também excelentes profissionais. Muitos profissionais médicos, é, fisioterapeutas, é, enfermeiros ou, de, ou outros funcionários da área da saúde que são honestos e fazem seu trabalho com dignidade, sinceridade e comprometimento, tanto com a sua profissão quanto aos seus pacientes. E esses não merecem serem taxados por conta daqueles que não fazem, que usam de artimanhas para poder, poder burlar o sistema. É né? que, isso que nós estamos fazendo um, um estudo. Por quê? Em relação aos médicos concursados, nós temos uma capacidade melhor de fiscalizarmos. Por quê? Porque eles já estão lotados na secretaria, então passa-se a ser plantão ou compromisso fixo. Uma vez já terceirizada... Isso se torna um pouco mais difícil porque aquele médico ele não tem vínculo com a cidade. Uma hora ele pode vir aqui trabalhar uma semana e depois não gostar ou por algum outro motivo ele sair. Então ele sempre é substituído. Então são raro, a, raras exceções que um médico ele fica durante um ano, por exemplo. Então fica difícil ter esse controle porque às vezes pode colocar o nome dele. Hoje e na próxima semana, não ser mais aquele profissional. Doutor, hoje não tem uma lei que estabelece que médicos tem que ter o um nome fixado no posto de saúde é, para que o profissional saiba quem está fazendo o atendimento? Exatamente, Jair. Foi uma lei que, se não me engano, quando foi o senhor Ulisses. Ulisses Silveira. É, não lembro em que gestão foi. né? Mas é justamente se tem essa lei que faça -se cumprir, ser cumprida. Mas no dia oficial também, o senhor, vai tentar colocar lá para que a população tenha a ciência de onde estão e quem está trabalhando em determinado posto de saúde. Jairo, todo esse objetivo dessa minha preocupação não é, é, é um, de uma forma não, eu não quero que seja interpretado de um ataque aos profissionais. Ah, mas o doutor Daniel é médico. A gente pensou que iria defender o médico. E agora está atacando médicos, profissionais da saúde? Não. Pelo contrário, eu estou defendendo os bons profissionais, os que fazem e agem de maneira correta. Porque, infelizmente, por conta dos que não são justos, dos que são os desonestos, a classe inteira acaba sendo taxada como, de, de forma que não, não merecem, né? Porque vocês podem ver os comentários, né? Ah, quando acontece esse triste lamento que ocorreu essa semana passada, você pode ver que muitos fazem um comentário: são todos assim. Não, não são todos assim. Então isso aí é uma forma de preservar o bom profissional, seja independente de qualquer secretaria. Eu também sou concursado e não vejo objeção nenhuma. É uma lei que eu estou criando para mim. Ah, mas você também vai ter que cumprir. Não vai precisar, porque como eu e muitos outros profissionais já cumprem há anos. O senhor acredita que está sendo motivo de retaliação por parte dos profissionais quando o senhor pede esse tipo de fiscalização? E recentemente a exposição senhor veio também com denúncias sobre o fato de não estar passando, fazendo a, a biometria também, o cartão ponto ali, doutor? Com certeza, não tenho dúvida, eu tenho certeza disso aí, que é uma retaliação. Por quê? Porque, da mesma cobrança que eu, como vereador, faço, estou fazendo essa cobrança, assim como outro, o outro vereador, até o, o Walter Amado, a minha esposa, não por ser a minha esposa, ela por ser uma profissional, como ela é a diretora técnica. É a obrigação desse diretor fazer esse tipo de trabalho, não significa que é por, pelo fato de ser é, é, diretora que vai ficar passando por cima de coisas erradas e ficar fazendo vista grossa, então a partir do momento que você cobra dessas pessoas, que você exige que essas pessoas cumpram o seu papel, elas vão ficar ameaçadas, então justamente por esse, nesse sentido, que foram tentar fazer dessa forma aí, de falar de é, folha ponto. Lembrando que, em primeiro, os diretores não nem batem ponto. Não existe isso aí. Então, o, o, o que é inserido é feito pelo RH, não é feito pelo profissional. Nenhum profissional tem acesso a, a, a essas senhas de computador que colocam lá. Tudo isso aí. Que são que é inserido, ele é fiscalizado pelos coordenadores e pelo quem está na, na, no grau acima dele. Ou seja, ele sempre é subalterno de alguém. Então, isso aí é checado, é checado, revisado e tem como provar. Isso é a coisa mais fácil do mundo. As pessoas que trabalham ali, como ela, trabalham junto com outras pessoas. Na mesma sala dela, sempre tem duas pessoas que ficam ali. E fica fácil, é só conversar com essas pessoas também, ver quais documentos foram assinados, o que foi, foram feitos naqueles dias. E lembrando também, o diretor ele é diretor 24 horas por dia, o mês todo. O hospital nunca fecha, ele sempre está aberto. E muitas vezes, muitas vezes, os diretores eles prestam serviço fora do hospital. Ele tem que ir até o CRM para fazer protocolos pegar regimentos, ele vai até a Secretaria de Saúde, vai em núcleo de especialidades, postos de saúde, tanto de vigilância epidemiológica, vigilância sanitária, em reuniões em outros setores, ou seja, ele nunca também vai estar presente 24 horas lá dentro do hospital. Ele tem obrigações fora do hospital. E tudo, essa retaliação dessas pessoas que não cumprem o seu papel e que queiram que, que quiseram prejudicá-la como uma, uma única intenção tirar a pessoa do bem para continuar a pessoa do mal ali dentro isso nós não vamos existir ela não sairá do cargo dela a não ser que o prefeito queira mas se o caso o prefeito não quiser ela continuará lá fazendo o seu papel honestamente, como sempre fez. Quem, na verdade, vai sair é essas pessoas aí que não dão o nome, que esses é que são os errados. E essa mamata, esse descompromisso, essa falta de, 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 de compromisso com a população, ela, nem eu e ninguém vai admitir. E diga uma coisa, se o prefeito Chico Sardelli mantê-la lá, vocês podem ter certeza. Vai ser um orgulho em saber que uma mulher que foi uma mulher que colocou aquele hospital em ordem. Foi uma mulher que corrigiu a saúde pública da cidade de Americana. E tudo essa retaliação dessas pessoas que não cumprem o seu papel e que queiram que, que quiseram prejudicá-la, como se uma única intenção Tirar a pessoa do bem para continuar a pessoa do mal ali dentro. Isso nós não vamos existir. Ela não sairá do cargo dela, a não ser que o prefeito queira. Mas se o caso o prefeito não quiser, ela continuará lá, fazendo seu papel honestamente, como sempre fez. Quem na verdade vai sair é essas pessoas aí que não dão o nome, que esses é que são os errados. E essa mamata, esse descompromisso, essa falta de, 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 de compromisso com a população, ela nem eu e ninguém vai admitir. E diga uma coisa, se o prefeito Chico Sardelli mantê-la lá, vocês podem ter certeza. Vai ser um orgulho em saber que uma mulher, que foi uma mulher que colocou aquele hospital. Em ordem, foi uma mulher que corrigiu a saúde pública da cidade de americana.